Salve, salve pessoal. Se vocês estão me vendo aqui no meu estúdio improvisado, aqui na sala de casa, então vocês já sabem que tá vindo mais um vídeo de iscas. Vocês gostaram do último que eu fiz, mostrando as meiucas lá que eu recebi, que eu comprei no AliExpress. Então resolvi fazer mais um vídeo com as últimas que chegaram agora, são iscas de superfície. Falaram que aquelas lá só era meiuca, mas agora chegaram as de superfície. Ah, mas é só isca do AliExpress que você usa? Não, eu tenho bastante isca também de marca nacional. Quase não tenho isca importada, digo assim, as originais. Que eu não acho que vale a pena, né? Eu gosto muito das iscas do AliExpress. Por quê? Por conta do custo-benefício. Você tem isca nacional aí que custava de 25 a 30, R$ 35, que tá custando 40, 50. Então, com R$ 50 eu compro duas dessas aqui, por exemplo. Já já eu mostro ela direito. Então, acaba que eu tô comprando mais isca do AliExpress justamente por isso, por conta do custo-benefício e por ser modelos diferentes, cores diferentes que você não acha nas iscas nacionais. Você pega, por exemplo, uma isca aí que eu gosto muito, uma das minhas iscas nacionais preferidas, a Magic Stick, do Nakamura. Cara, quantos anos que a isca tá aí no mercado? Quantas cores novas saíram dela recentemente, nos últimos anos? Não tem inovação, então isso fica muito parado no tempo, porque. Enfim, a gente continua comprando, mas agora, como subiu muito o preço, eu estou preferindo as do AliExpress, que são iscas que têm um acabamento bom, então tem um trabalho fantástico. É só você trocar a garaté e já era, é só pescar. Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês essas últimas que eu recebi. Vou começar por essa aqui, ó. Essa aqui. A Pugachev Cobra, ela tem o tamanho 85 e tem essa menorzinha. Essa aqui é a imitação da menorzinha, ela é tamanho 65. Essa isca aqui eu comprei para usar com equipamentozinho ultralight. Não troquei a garaté ainda, como eu vou usar, ela parece que aguenta. Como eu vou usar um equipamentozinho mais leve, uma varinha de 6 libras, uma linha 012, eu acho que vai ficar bacana. Essa corzinha dela aqui prateada. Eu já tinha outro de outra marca, essa aqui é da Jerry. Essa marca tem umas iscas muito boas. Essa eu já tinha desse tamanho de outra marca. E essa aqui eu gostei mais. Ela é mais volumosa, mais redondinha, flutua melhor. Mas tem que ser para usar com a água paradinha, equipamentozinho leve. É boa. Essa aqui, ó. Quem já conhece aí a Chitara, Chitarinha da Albatross. Tem a Chitara e a Chitarinha, né? Essa aqui também é tamanho 65. Essa aqui eu já testei. Esse último vídeo que eu fiz no Lago Paranoá, já levei ela, já testei. Nessa dia coloquei uma garateazinha número 8. Ela ficou um pouquinho pesada com essa garateia. Aí eu não sei, não, tá trabalhando, mas não tem garateia menor que isso. Essa aqui é uma 3X. Só se eu colocasse uma mais fina, mas eu já não confio tanto de usar. Vamos pra próxima. Essas duas aqui. Cara, essa skin aqui. Eu testei. Deixa eu ver, troquei a garateia de uma delas. Também achei um pouquinho arrastado. Deixa eu mostrar essa aqui. Olha o tanto que essa isca parece com a Rover. A Rover ou a Joker é muito parecida. É tamanho 65 também. É como se fosse uma mini Rover, uma mini Joker. Gostei bastante dessa isquinha. E a corzinha dela, top. Meio translúcida. Essas iscas, eu sempre dou preferência para essas iscas meio translúcidas, porque a pintura delas é mais difícil de descascar, de estragar. Vamos lá. Essa aqui da Blux. É a marca, essa aqui, a Blux é uma marca que tem uns três modelos de isca muito boa. Ela tem a imitação da Pugachev, tem a imitação da Fake Dog e tem essa aqui. São três, se for comprar, dá uma olhada já, porque já pede junto. Ele já economiza o frete. Falando nisso, o AliExpress, vamos ajudar nós aí. Vocês estão cobrando frete, estão quebrando nossas pernas. Acabaram com a graça. Vamos parar de cobrar esse frete aí da gente. Essa aqui, ó. É o mesmo modelo da outra que eu mostrei no vídeo anterior, que eu tinha pego um cinquentão. Só que essa aqui da Blux, ela tem uma diferença. Ela é um pouco mais arredondada, a outra é mais fina nessa parte aqui de trás. Mais fina. Essa aqui é um pouco mais larguinha, é mais arredondada nessa parte de trás. Então ela flutua um pouquinho mais. Nada muito bem. Só que assim, ela é um pouco translúcida também, mas ela já tive dela, ela descascou um pouco. Então eu tive outra cor. Mas essa é top. Agora vamos lá. Sem muita enrolação. Essa aqui também vocês já viram no vídeo do Lago Paranoá. Essa aqui é justamente a imitação da Fake Dog. Stray Dog. Modelo dela. Da Blux também. Mais uma da Blux.
Essa isqueira foi a que mais me surpreendeu. Ela tamanho 70. Bizarra, que é um absurdo. Peguei tucunaré, peguei tilápia. Olha a corzinha dela. Olha o formato dela direitinho, no detalhe. Tem 8,2 gramas. Essa aqui é uma isca que com certeza eu vou pegar mais umas duas dela para deixar na caixa. Porque que isquinha, que isquinha. Bizarra demais. É um tamanho aqui pro tucunaré amarelo. O que eu tô vendo, ela tem um levantadinho aqui, ó. Pro tucunaré amarelo é um tamanho ideal, na minha opinião. Não tenho muita frescura para tamanho de isca, porque o tucunaré é um peixe muito guloso. Mas esse aqui, nossa, gostei demais dessa isca. Ó, agora da Jerry. Eu já tenho essa isca, depois acho que vou fazer um vídeo para mostrar só elas, porque essa aqui é mais uma imitação da Pugachev. Tamanho 8,5. Mas de outra marca. Essa é da Jerry. Vou mostrar aqui. Essa marca também tem umas 3 ou 4 iscas top. Essa aqui é uma imitação da Pugachev. Eu peguei porque tinha umas cores diferentes que eu não tinha. Essa aqui, meio translúcida, com a cabecinha amarela. Salve pro Edinaldo. Edinaldo que gosta dessa cor. Metade da caixa dele de isca é dessa cor. E eu peguei essa aqui, ó, que é bem chamativa. O que vocês acham? Vocês gostam dessa cor de isca? É um rosa translúcido. Eu gosto bastante. Principalmente quando a água tá um pouco suja. Ou a água tá escura. Isso aqui chama muita atenção. E cara, também pegou peixe no Paranoá. Tá com a garateia original. Nem sinal de abrir. O bacana é que essas garateias originais, quando você perceber que ela é um pouquinho reforçada, deixa ela. Vale a pena deixar. Porque elas são muito afiadas. Muito, muito afiada mesmo. E essa aqui zara demais. Peguei tucunaré, peguei tilápia com ela também no Lago Paranoá. Nessa última pescaria. Então essa aí tá mais que aprovada. Vamos lá. Essa aqui tava numa promoção naquela compra em grupo. Então ela saiu baratinha. Acho que ela saiu uns R$ 16. Eu comprei. E quando ela chegou, me surpreendi. Porque ela é tamanho 115, com 20 gramas. Então, a isca maior. Minha ideia é usar ela no, na Serra da Mesa. Ela lembra a Gunfish. E também lembra a isca, aquela animal da Marina Sport. Isso aqui é da Beslenche. Beslenche. E eu me surpreendi, porque ela não parece pesada, ela parece leve. Olha o rato. Então, essa aqui eu acho que ela vai trabalhar bem. Coloquei uma garateia 3X nela, número 4. Pra serra da mesa, tem que ser mais reforçado um pouquinho. Gostei muito dessa cor. Tem mais duas cores dela lá no carrinho. Depois, eu ainda não testei essa. Assim que eu testar, se eu gostar, eu já vou pedir as outras cores também. Mas eu gostei bastante. O rato, hein? Deixa eu mostrar o rato das outras. O pessoal pede bastante pra mostrar o rato. Ó, da imitação da pulga da Jerry. Tá vendo? É só, a esfera fica bem presa. Ela só. Da imitação da Fake Dog. Da Blux. Da Rippler, da Blux. Já tem um ratinho mais forte, né? Deixa eu ver, da Chitarinha. Da imitação da pulgazinha pequena. E da imitação da Mini, eu chamo de Mini Rover. Deixa eu ver. E tem mais uma que veio junto. Pra não falar que foi só a superfície, tem uma meiuca no meio aqui perdida. Essa aqui, ó. É D1, se eu não me engano, a marca dela. D1. Essa aqui é uma meiuca, ela lembra Brava. Ela é tamanho 90. Essa cozinha. Essa eu não troquei a garateia, mas eu acho que eu vou trocar. Essa garateia não tá passando muita confiança, não. E como é meiuca, então acho que uma garateia, se pesar um pouquinho a mais, não influencia tanto. Porque se pesar demais também influencia, ela não faz o trabalho direito dentro d'água. Tá vendo? Ela tem uma boquinha aqui, ó. Olha, sacudindo aqui. Ó, sacudir leve não faz o barulho. Sacudir mais forte faz, ou seja, ela tem aquele esquema de imã aqui dentro que ajuda a arremessar. A esfera cola de um lado quando você carrega a ação da vara e quando você descarrega a esfera se desloca para a outra ponta, puxando mais longe a isca. Dá para perceber aqui. Ó, quando eu sacudo mais forte, ela tem esse esquema de imã. Vou testar também. É isso. Deixa eu ver aqui. Dessas que chegaram, que eu mais gosto e que eu indico, você vai comprar um isca no AliExpress. Você quer comprar? Cara, vai na Blux. Vai na Blux.
pega lá uma imitação da Bugatchev, tamanho 85. Pega lá uma imitação da Fake Dog, tamanho 70. E pega essa aqui, ó. Essa aqui ela tem tamanho 100 e tamanho 87. Isso aqui é a 87. Pega um de cada. Eu gosto bastante da 100 também, mas a 87 eu uso mais pros amarelos. Então assim, você pegou essas três iscas, cara, você vai ver. Elas dão show em muita isca nacional. E é isso aí. O vídeo de hoje é sem muita enrolação. Era mais para mostrar essas opções aqui que você tem com um custo-benefício mais acessível pra gente no AliExpress. Só falta agora eles fortalecer e botar a frete grátis pra gente de novo, né? Esse aí, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. E se vocês gostarem, eu faço um vídeo depois mostrando mais as iscas nacionais, as que eu já tenho. Essas aqui foram que chegaram semana passada, do último pedido que eu fiz. E eu faço um vídeo mostrando... Ah, mostra a isca do Nakamura. Ah, mostra a isca da Intergreen que eu tenho. Mostra, sei lá, de outra marca. Posso ir mostrando um estojo também por vídeo. Vamos ver, vamos pensar em alguma coisa aí legal de acordo com o feedback que vocês derem, beleza? Obrigado por assistir o vídeo aí. Até o próximo vídeo. Já se inscreve aí pra dar aquela fortalecida. Valeu, pessoal.